E aí, pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Pra quem caiu aqui de paraquedas aqui, eu me chamo Cial. Você seja muito bem-vindo ao canal Fala Ei, Cial. Galera, hoje a gente vai falar aqui sobre genética do índio gigante. Como fazer sua própria genética de índio gigante. Quanto tempo leva pra você chegar aí a ter sua própria genética. Como fazer isso aí? A gente vai estar explicando para vocês hoje neste vídeo. Vou mostrar também aqui minhas aves para vocês. Vou explicar o que é genética minha, o que não é. Apesar de que eu fiz um vídeo já aí há um tempo passado sobre isso, mas vou estar hoje aqui reavivando esse vídeo aqui novamente para vocês que entraram recentemente aí no canal, beleza? Então, desde já deixo aqui as minhas considerações a todos que estão aí nos comentários, nos ajudando, deixando seu like. Agradeço a todos vocês. Para você que não é inscrito ainda, já se inscreva aí no nosso canal, beleza? Tem muita informação boa aí para os iniciantes na criação do índio gigante. Tranquilo? Então já conto com todos vocês. Sem mais delongas, vamos lá, vou mostrar um pouco do meu criatório aqui e a gente vai conversando. Vamos lá, vamos nessa. Galera, olha, aqui eu tenho genética de Josemar, aqui ó, nessas frangas, genética Josemar. Aqui também é a genética dele. Tem outra genética aqui que eu vou mostrar. Esse galo, galera, ele tem 1,09 m. Ele é crista ervilha. Tem o bola ali, vou mostrar pra vocês. Ó, galera, a gente tem esse galo aqui também, que já é outra genética de outro criatório. Não é minha. Tem essas duas matrizes aí também, que não é genética minha. Beleza? Já é de outro criatório que eu peguei pra estar reproduzindo aqui, ó. Ó que barbela dessa galinha, galera. Olha. Top de linha, viu? E galera, tem esse frangão aqui, ó. É, que esse aqui sim é minha genética. Olha aí, ó. Aí é minha genética. Aí eu posso dizer que é a genética do criatório Cial. Crista bola. Top. Vai ser um franguinho ainda, galera. Vai ser ainda um galo ainda. Vai ser um galo excepcional aqui, ó. Muito bonito. E aí sim é minha genética. E vamos lá para o nosso objetivo. Como eu mostrei para vocês, né? Eu tenho genética aqui de outros criadores. Tem um frango ali minha, que é da minha genética. Mas como é que funciona, né, para fazer isso aí? Vamos falar primeiro sobre isso aí. Depois a gente vai falar para vocês quanto tempo demora para você chegar a ter a sua genética própria no seu criatório. Vamos lá. Quando você compra, galera, aí em outro criatório, quando chega para você, né, é a genética daquele criatório que você comprou. Né? Você tem que entender bem isso aí. Olha, a galinha tá subindo, não? Então você entende isso aí, galera. Você pegou, não é sua, não é sua genética. A genética foi daquele criatório lá onde você pegou a sua ave. E para você fazer a sua genética, para falar a minha genética agora, você vai ter que reproduzir aquela raça ali. Fazer o cruzamento e tirar a ninhada. Quando você tirar a ninhada, agora aquela ninhada vai ser sua genética. Por quê? Porque é você que fez o cruzamento, é você que tirou a ninhada e aí agora sim ela vai ser sua. Ah, Cial, mas como é que eu faço então para ter um criatório só com a minha genética? Então agora você vai ter que passar um tempo trabalhando em cima de genética para ir separando reprodutores, matriz, né, para aí chegar em um patamar que vai ter só reprodutores e matrizes só sua, só pura genética, totalmente seu. Então leva tempo, né, demora um pouco aí. Então saiba disso, que muita gente chega aí e compra, por exemplo, um reprodutor de um criatório, né, famoso, né, um reprodutor bom, e aí chega e fala, ah, e é minha genética. Não, errado, galera. Genética só é quando você faz o cruzamento e aí sai a ninhada, e aí dessa ninhada agora que vai ser sua. Daí agora você pode dizer que é seu, beleza? Ah, Cial, mas quanto tempo vai demorar então para eu estar fazendo aí essa genética própria? Como eu falei, galera, você fazendo aí o cruzamento e saindo a ninhada e você tirando para você, né, aproximadamente aí 2 anos, né, você vai ter aí, provavelmente, dependendo da quantidade da ninhada que você tirar, você vai ter aí um criatório totalmente seu, né, com a genética sua, beleza? Então é mais ou menos essa idade aí, se você pegar uma ninhada grande. Você, por exemplo, você tem um criatório que suporta 50 aves, né, você tem 50 aves aí, de outro criatório, com outra genética. Você quer substituir essas aves por sua genética, né, para ser só seu. Então você vai fazer aquela reprodução. Por exemplo, você tira uma ninhada de 50 pintinhos. E esses 50 pintinhos, galera, provavelmente não vai ser todos que vai sair perfeito, né?
Porque no índio gigante a gente sabe que acontece aí, às vezes sai um pouco do padrão, e esses reprodutores e matrizes que saem do padrão, a gente, né, exclui eles, tira. Então você vai tirar os melhores dos melhores, e aí daí em diante você vai começar a fazer a seleção, e aí agora você vai poder ter um criatório, uma genética totalmente sua. Entendeu? Então você vai passar esse período mais ou menos de 2 anos trabalhando nisso aí. Agora você tem que tirar uma ninhada boa, de 100, de 50, entendeu? Para você ir substituindo aos poucos, né? Porque como eu falei, você vai tirar 50, mas alguns ali vai ser descartado, né? Porque não vai estar 100% no padrão. Pode sair alguma coisa fora do esquema que a gente quer. Então, não seja... É outra coisa, tem morte também, que às vezes acontece, né? Até chegar à fase adulta, mais ou menos 1 ano para estar botando. Então, nessa base aí de 2 anos que vai demorar para você ter uma genética totalmente sua. Lembrando que você não vai poder tirar, por exemplo, 10 pintinhos só e fazer uma genética sua gigante assim, né? Então, você tirou 10, então provavelmente já vão chegar na fase adulta aí uns 5, né, ou 4 que sejam perfeitos, certinho no padrão perfeito, se sua genética for boa. Então, você vai conseguir mais ou menos nessa idade aí de 2 anos, você vai conseguir uma genética. Daí em diante você pode produzir ali que aqueles pintinhos que tiraram ali daquela genética vai ser totalmente seu. Beleza? Então funciona dessa maneira aí, para você que está entrando no gigante, para você já ficar sabendo e ciente, né, quando é uma genética sua ou não é, beleza? Então se tiverem mais dúvida, galera, bota aqui embaixo nos comentários, a gente vai tentar responder todos vocês. Então fiquem com Deus, até a próxima, se Deus quiser.